damos início a mais um episódio da série 15 por 15 Histórias Inspiradoras de Mulheres do Paraná. Eu estou muito feliz de iniciar mais um episódio aqui, mas antes de começar a nossa conversa, eu quero lembrar você de se inscrever na comunidade Sebrae Mulheres Empreendedoras. O link está aqui na descrição do vídeo. Venha fazer parte, deixa seu e-mail com a gente para que você receba todas as novidades e todos os conteúdos, principalmente dessa série aqui, que está incrível, com muita história, que pode inspirar você e o seu negócio. A nossa convidada desse episódio é a Roseli, que eu vou chamar de Rose. Rose, seja muito bem-vinda e obrigada por aceitar nosso convite. Obrigada, eu que agradeço a oportunidade de a gente passar um pouco da nossa história para que mais mulheres se inspirem. Isso aí. Rose, então começa a contar pra gente como tudo começou e aonde você está hoje como produtora rural e empresária. Então, eu comecei quando casei, né? Então, a família do meu esposo tinha uma agroindústria já há muito tempo. E eu fui incumbida de tocar esse negócio, né? Que eu era responsável, era minha sogra. Mas, assim, não entendia nada de queijos, uma agroindústria de queijos. Então, procurei estudar. Tive a oportunidade, em 2008, de ir para a Itália fazer um curso de capacitação e para a gente aprender um pouquinho mais sobre. Da produção mesmo do queijo. Produção e troca de tecnologias, né, entre Brasil e Itália. E voltando de lá, eu me inspirei num mestre queijeiro, Batista Torni, muito famoso lá na região de Vento, lá na Itália. E ele veio para cá fazer o intercâmbio e nisso a gente criou um fermento próprio lá da propriedade. Fermento à base de iogurte. E para pequena empresa, pequena agroindústria, ele é um diferencial, porque não tem tanto custo, né? O baixo custo. Então a gente criou esse fermento, utilizando o leite lá da propriedade, então com a própria microbiota que tem lá na propriedade do leite, a gente criou esse fermento à base de iogurte e introduziu no queijo. Então é um queijo que é específico lá da nossa propriedade. Em 2019, a gente teve a graça de ser premiada a nível de Brasil, né, no 5º concurso Prêmio Queijo Brasil, com a medalha de bronze. Então, que veio coroar todo esse trabalho. Que a gente fez e toda a luta que a gente teve em desenvolver esse produto. E desde 2019, o que aconteceu mais desde 2019? Então, primeiro a gente ganhou o prêmio, né? E daí, em 2017, lá faltando um pouquinho, teve a parceria com o Sebrae em reestruturar a agroindústria. Foi uma reestruturação desde os projetos, rastreabilidade, implantação dos programas de autocontrole. Foi tudo implantado. Que trouxeram mais qualidade, produtividade. Isso, qualidade no produto, inocuidade, né? A rastreabilidade, você, o consumidor sabe. O leite as foi fases toda da produção. A fase de produção. E daí isso teve em 2020 a gente obteve a certificação SUSAF, que é o que a gente pode, até então a gente só podia comercializar no município, como sim, né, o serviço de inspeção municipal do município. E a gente teve essa certificação SUSAF, fomos a primeira agroindústria de queijo do estado a ter essa certificação, permitindo a comercialização em todo o estado. Tá, ai que legal, que legal. E hoje, quem tá na produção junto com você? Quem tá nessa agroindústria, Roseli? Então, é uma agroindústria familiar, né? Então a gente ordenha as vacas, é tudo leite a pasto, né? O leite vocês também vendem? Sim. Ou é só o queijo comercializável? Não, é só o queijo. A gente transforma o leite em queijo, né? Então, a princípio, o leite ainda as vacas estão lá no sistema a pasto, né? Então, com toda aquela. Do bem-estar animal, né? Então, elas estão livres lá, vaquinhas felizes. Produzem leites melhores. Isso, leite de qualidade, né? Que, sendo a matéria-prima de qualidade, com certeza o produto final terá também qualidade. Então, todos esses diferenciais.
propriedade certificada como livre de brucelose e tuberculose. Uhum. Então, são os nossos diferenciais para oferecer para o consumidor um produto inócuo, né, de qualidade e com sabor assim que é só nosso. Lá. Ai, que delícia! E Rose, hoje, mesmo ela sendo familiar, quantas pessoas estão envolvidas no negócio? Ah, então, é a família em si, uhum. né? Eu e meu esposo, tenho duas filhas, mas são pequenas ainda, uhum. né? 8 e 10 anos. Tô tentando já introduzi-las ao negócio. Isso, para ter uma sucessão, sim. né? Posteriormente. E tenho daí uma funcionária que já há 10 anos está conosco. Que legal. Lá na agroindústria, na produção. Uhum. E como que vocês vendem isso hoje? Vocês não vendem para o consumidor final direto? Vende também, também direto. Também? Ai, lá que legal. No município também é direto. Uhum. Tem a feira também na Praça Central, lá uhum. de Francisco Beltrão. E também a gente nos supermercados lá da cidade. Uhum. E assim também tem empórios do estado que contam com também, o queijo de vocês. Uhum. Compro, né, passo a revender. E aqui em Curitiba também tem o pessoal da FECAFES, que está uhum. trazendo os queijos para cá. E se der tudo certo, talvez no mercado municipal também tenha esses queijos ali. Que legal, que legal. E Rose, conta pra gente assim, se você pudesse considerar o que foi determinante para o sucesso do negócio de vocês, né? Claro que dentro desse sucesso existe muito trabalho, muita dedicação, mas se você pudesse dizer assim, o que foi determinante para o sucesso? Então, quando eu mudei a receita, que até então eu já vinha lá... Da família uhum. teve assim, o pessoal duvidou, uhum. né? Até acharam, vai... acabar com o que a gente construiu até agora. Uhum. Então foi bem tenso assim e uhum. é desafiador, né? Uhum. Mas o que eu digo? Persistência. Uhum. No começo teve muito produto, não deu certo. Foi desafiador, mas assim, a persistência. Uhum. Porque eu sempre digo, se você quer ter um negócio, ser empreendedor, não vai atrás do que as pessoas te dizem, que a maioria vai te dizer, não vai dar certo. Uhum. Você vai... Não, isso aí não é pra ti, larga, desista, mas não. Tem uhum. que ter aquela força interior de dizer, não, eu consigo, vou. Essa é a característica do empreendedor, né? Isso. Nada desanima a gente. Não. A gente vai, tenta. E com certeza depois vem os benefícios, uhum. né? Uhum. Demora. Pra gente demorou, pra mim, 12, 13 anos ali, na luta para uhum. ter essa premiação, uhum. certificações, então, mas não desista, siga em frente, seja persistente e dizer não. Eu vou conseguir. Por mais que a maioria diga você não consegue, eu vou conseguir e mostre que você consegue, que você tem aquela força e vai chegar lá. Vai chegar. Rose, e nessa caminhada, né, você falou que um dos desafios foi a questão da mudança de receita. Do queijo, mas que outras coisas você considera que foram obstáculos, assim, mais desafiadoras no seu negócio? Então, a questão da agroindústria é a legislação. Uhum. Então, a legislação na época... Bem severa, sim. Severa, uhum. e era para grandes laticínios. Então, a gente era considerado como um laticínio grande, uhum. que não era a nossa realidade. Uhum. Agora, já quando teve várias mudanças, várias normativas, que eles já estão olhando assim, o pessoal da fiscalização, o próprio ministério. Então eles já estão fazendo mais normativas e leis que baseada na pequena agroindústria. Legal. A própria lei do SUSAF já é algo uhum. assim que te permite sair do município. Até então a gente podia só comercializar do município. Nossa! Saindo do município o queijo já, entre aspas, matava, fazia mal só por... Por sair. Então uhum. é muita burocracia. Uhum. Que já vem diminuindo e já vem... Assim, se adequando mais aos pequenos. Aos pequenos, uhum. que isso está ajudando muito. É. E a legislação, ela faz aumentar custo, né, na empresa. Então você tem que ir driblando tudo isso que traz. Investimentos em equipamentos. Então teve tudo isso. E também a gente
em 2019, a gente fundou uma associação de produtores artesanais de queijo artesanal lá do sudeste do Paraná, que é a Prosud, na qual eu sou vice-presidente dessa associação. E a gente teve vários benefícios depois da união dos produtores. Ah, isso é muito importante. Até então, os produtores, eles, cada um era para si. Uhum. Às vezes até se enxerga como concorrente, quando pode se unir e fazer mais juntos, né? Justamente. Legal. A gente se via como concorrentes e, não vou contar minha história para ninguém, não vou colaborar com ninguém. A gente vem mudando isso, né? Então, até transferências de experiência entre o produtor, os desafios que cada um enfrenta, a gente traz para o grupo e resolve junto. Resolve junto, cresce junto. Isso, né? Até o último concurso do Mundial de Queijo, a gente teve dois produtores premiados com medalha de prata. Que legal. Então, é tudo um trabalho que a gente vem desenvolvendo. Nível de associação, trabalhar legal. Junto. Legal. Essa é uma grande característica, né, do meio rural. E se souber aproveitar, pode trazer grandes benefícios. Com certeza, para todo mundo, né? Que bom. Rose, muito obrigada por emprestar um pouquinho do seu tempo para estar aqui com a gente. Parabéns pela sua história. Obrigada. E nós do Sebrae desejamos muito sucesso e lembre-se que a gente vai estar sempre aqui. Obrigada. Tá bom? Eu que agradeço em poder compartilhar e também, né, que talvez outras mulheres se inspirem, né? Com certeza. Eu sempre falo assim, que se uma pessoa que assistir esse vídeo ficar inspirada, a gente já fica muito feliz. Com certeza. Porque com certeza vai ajudar alguém. Muito obrigada. Eu que agradeço. Obrigada aí. E finalizamos aqui mais um episódio da série 15 por 15 Mulheres de Histórias de Sucesso e Inspiradoras. Para você ficar aqui com a gente e receber todas as novidades, clica no link que está na descrição e venha fazer parte da comunidade. Eu espero você no próximo episódio.